Fala, galerinha! Esse aqui é um dos meus vídeos que eu mostro cubos mágicos. Como montar um cubo mágico em menos de 1 milhão de segundos. Ventilador. Não faz mal. Calma. Galerinha, aqui a gente tem bastante coisa. Não acredito que eu achei aqui um miojo. Verdade, sim. Como é que é? Cheguei chegando, galera. E eu sou o Snow. Eu tenho muita coisa pra fazer. Eu nem sei quantos vídeos eu já fiz. KKKKK. Sim, galera, essa foi uma inspiração, né? Claramente isso foi uma inspiração. Quem não viu o terceiro episódio do Snow, vai lá assistir agora! Ou senão o Snow vai te pegar debaixo da cama. Ei! Fala uma coisa que tem sentido. Por que o rosto preto é branco? Né? Então, galera, eu quero saber uma coisa. Por que o rosto preto é branco? E por que o rosto verde é green? Galera, eu sei de uma coisa. Não, a câmera é minha. Porque eu sou o Snow. E aqui eu tenho bastante coisas. E eu falei que eu comia todo dia. Vai chegar a partir... não sei. Deixa o like pra vocês verem a Zoe. Fala, galera, aqui é a Zoe para mais um vídeo desse canal. Vocês quase me vendo porque eu me famoso no chão. Agora vocês não estão me vendo de verdade. Só que, galera, deixa o like pra parte de 2000. Eu não sabia que o meu vídeo era a parte de 2000. Não, meu vídeo é a parte de 2000. Misericórdia, você tá com cachorro. Que é? O que tá acontecendo lá? O que tá acontecendo ali? O que tá, Jorge? Mas para de brigar. Eu não. Calma aí, cara. Tu é essa? Pelo amor de Deus. Corre. Deixa eu te pegar. Corre. O que aconteceu ali? Boku no Pico. Galera, hoje eu vou mostrar pra vocês parte 2.